E aí, galera? Tudo bom com vocês? O vídeo de hoje eu vou mostrar todas, na verdade quase todas, não todas, as minhas maquiagens. Então já vai dando um joinha, porque eu tive que tirar tudo de dentro da maleta pra mostrar, entendeu? Deu um certo trabalho, vai dar um certo trabalho pra pôr de volta. Então já vai deixando um like, se inscrevendo no canal. Show de bola? Valeu! A gente vai começar, eu vou começar mostrando os pincéis. Meus pincéis são divididos assim, em copinhas. Aqui são meus pincéis de pele, né? Blush, pó, iluminador, contorno, base. Todos os pincéis que eu tenho. E aqui são os de olho, para esfumar, para delinear, sobrancelha. Aí fica tudo aqui juntinho, tesoura para cortar cílios. Fica tudo aqui, tá? Separado aqui. Agora vamos para primes. Os primes que eu tenho. Esse daqui da Benefit, na Tracta. Esse é Prime Hidratante, que é um brand dos Estados Unidos. Esse daqui da Bruno Tavares, que é o BT Detox. Os Biang, eu tenho os dois. Esse sérum da Ruby Rose. E esse daqui, esse Prime aqui, da Trouxe um sol. Sei lá, como é que fala? Não sabemos falar. Então, esses são meus primes. Eu tenho mais um da Biang e tenho um da Ruby Rose que tá dentro dessa partezinha aqui, ó. Base. Eu tenho essa da Pause para Feminices, da Mary Kay. A nova da Pause para Feminices. Essa daqui da Tango, da Too Faced, um belo contraste, né? Tango Too Faced. Essa daqui da Avult, da Vivae, da Tracta. Essa daqui da Dalla. Essa da Becca, que eu nunca usei, comprei, tá novinha. Essa daqui da Ruby Rose, da linha Fuse. Essa daqui da Boca Rosa. De corretivo, eu só tenho esses dois da Vult. E esses dois desses aqui da Ruby Rose. E aquelas paletinhas, sabe? Assim. De contorno cremoso da Ruby Rose. Aí tem várias paletinhas dessas. Mas é tudo igual, então nem vale a pena ficar mostrando. Ah, eu tenho essa base aqui também. Da Louis Ancy. Que por mais que esteja suja assim, eu nunca usei. E ela tá secando. Mas ela é muito, muito, muito branca. Olha. É muito branca. Mas vou acabar jogando fora, porque tá secando, tá estragando sombras. Eu tenho essa daqui, que o Vitor trouxe de Nova York pra mim. Essa da Ruby Rose, que é o meu xodó, adoro ela. Não, xodó não, porque eu uso essa daqui, colorida, da Pop, que eu raspo pra fazer as coisas. Essa daqui do AliExpress, mordida da Mel. Da Ruby Rose, essas estão cansadas de ver já, nem precisa abrir. Da Boca Rosa, gente. O cheiro dessa paletinha é muito bom. E é muito pigmentada também. Vale a pena. Os produtos da Boca Rosa são bons, né? A bichinha sabe fazer produto. Esse daqui, da Too Faced, já mostrei pra vocês. Essa outra daqui é da mesma coleção. Da Too Faced também.
O cheiro dessa daqui dá vontade de comer. É muito bom. Agora, iluminador. Eu tenho esse da MAC em pó, que é maravilhoso. Esse daqui da Too Faced, que eu achei que era um pó solto, mas na verdade é um pó iluminador translúcido radiante. Então, é um pó. Quer dizer, é um iluminador em pó, só que tem fundo, sabe? Aí tem essa paletinha da Boca Rosa também. Essa daqui, da Ruby Rose. E só de iluminador. Blush, eu tenho esse da Too Faced, que vocês já estão cansados de ver. Essa paletinha aqui, da Playboy, que tá só o caco. Pó, eu tenho... Eita! Eu tenho esse daqui da Playboy. Olha, que tem uma esponjinha novinha aqui. Vou usar, hein? Esse aqui, pó banana, da Diversa. Tem um da Ruby Rose também. Tem essa paleta de contorno e pó da Ruby. Ups. Paletinha de sobrancelha. Paletinha de contorno. E basicamente é isso, sabe? O que tá faltando? Meus pigmentos da MAC. E batom. Delineador e as esponjinhas, é só isso que eu tenho de maquiagem Milo Grosso. É tudo isso daqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Aí então, ó, esse daqui, isso tudo aqui praticamente fica dentro dessa maleta aqui. Aí essa mesinha eu uso pra gravar meus vídeos. Aqui nesse armário, a maleta fica aqui em cima. Essa parte aqui é a parte que eu deixo as maquiagens do dia a dia. Aí tem os cílios. Aqui eu ponho as coisas que eu uso no dia a dia. E os pincéis e as esponjinhas ficam aqui. Essa parte aqui é de quando eu tiro a maquiagem. Aí tem demaquilante, tem máscaras. E aqui é a parte de cabelo. E creme pra hidratar. Esses aqui são os pigmentos da MAC. E é isso, gente. Nada novo, nada demais. É pouca coisa que eu tenho. Então, paletinha, as bases e os primes, os iluminadores, pó, tudo aqui. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curta, se inscreva no canal e um beijo. Gente, eu arrumei ontem e aí, ó, é assim que fica durante os dias normais. Os meus pincéis, as coisas que eu uso sempre, né, pra fazer uma maquiagem coringa. As esponjinhas. Aqui não mudou nada. Aí a maleta fica lá em cima com o resto das maquiagens, né, que eu só uso pra gravar vídeo. E é isso, essas são minhas maquiagens. Não é muita coisa, mas assim, eu sou muito grata por tudo que eu já consegui, sabe? Porque a primeira vez que eu fiz um vídeo no canal, eu não tinha absolutamente nada, sabe? Foi tudo aos poucos que eu fui comprando, fui ganhando. Meus pais me ajudaram muito, meu namorado, meu sogro, minha sogra, sabe? E tudo isso, eu sou muito, muito grata mesmo. Às vezes é pouca coisa comparado com um monte, né, dessas blogueiras mais influentes, mas
Pra mim é tipo, surreal. Eu sou muito feliz de ter isso. Espero, com o meu esforço, meus vídeos, conquistar cada vez mais, né? Poder fazer sorteio. E é isso. Muito obrigada por ter acompanhado o vídeo até aqui. Um beijo para vocês. E talvez domingo, Dia das Mães, tenha um vídeo especial. Tá bom? Show. Beijo.